E ficou para a semana que vem a leitura do texto do relator da reforma da Previdência, o deputado Samuel Moreira. Em entrevista a jornalistas, o ministro da Economia, Paulo Guedes, reiterou que confia no Congresso. Ele falou sobre o Pacto Federativo e disse que não será problema dividir o orçamento da União com os estados. Estamos todos muito construtivos. Eu confio nessa capacidade de articulação política, no papel decisivo tanto da Câmara de Deputados quanto do Senado. E é exatamente o que ele falou. Nós estamos trabalhando juntos. Mas é evidente, se nós falamos de federação, de pacto federativo, desde o primeiro dia, se nós dissemos durante toda a campanha que era mais Brasil e menos Brasília, é claro que nós vamos dividir.